Tomado pela mão com Jesus eu vou, sigo como ovelha que encontrou pastor. Bom dia, crianças! Crianças, hoje dia 2 de dezembro. Olha só, já estamos em dezembro. Hoje é dia de São Cromácio. Vocês já ouviram falar de São Cromácio? São Cromácio, ele colaborou muito na organização da diocese e na luta contra o arianismo. Vocês sabem o que é arianismo? Então, o arianismo era uma mentira, que semeava uma mentira que Jesus Cristo era uma criatura escolhida e não Deus. Olha só que interessante. E São Cromácio, ele defendia que Jesus Cristo é Deus. A casa de São Cromácio era um centro de atividade espiritual, estudo, oração e encontro com os amigos, sacerdotes e leigos. Como bispo, São Cromácio foi um santo e sábio pastor, culto, enérgico na defesa da doutrina, incansável na evangelização dos povos. Também foi um pregador, escritor e colaborou muito para que São Jerônimo e Rufino fizessem os seus trabalhos na tradução da Sagrada Escritura. Gostaram da história, crianças? Gostaram da história de São Cromácio? Vocês conheciam? É, agora vocês estão conhecendo a história de São Cromácio, mais um santo para a gente conhecer. Então, crianças, fiquem com Deus, que São Cromácio rogai por nós. Beijos, crianças, fiquem com Deus. Tchau!